Menino nascido em uma família extremamente pobre, não restava outra opção a João, a não ser deixar a infância de lado e ainda muito novo trabalhar para ajudar em casa. Eu não tinha 9 anos de idade quando comecei a trabalhar, por falta assim, de recursos financeiros, né? Meu pai, coitado, ele trabalhava, mal dava para colocar alimento dentro de casa. Então roupa, brinquedo, isso aí era coisa de escassa mesmo. A gente não tinha. Então por esse motivo eu comecei a trabalhar muito cedo. Então não tive infância nenhuma. Na insensatez da adolescência, os vícios chegaram para João como uma forma de divertimento, uma distração que ao longo da vida lhe custou muito caro. A adolescência, assim, por causa de... A gente sempre tem, né, uma turma de amigos. Então era bebida, aprendi a fumar muito cedo. A gente saía... Às vezes eu saía sábado, voltava só no domingo para casa. E a gente ficava em bares, bebendo, fumando. Compartilhar sua vida com a pessoa amada pareceu a forma mais eficiente de encontrar a felicidade. Com 22 anos de idade, João se casou. Eu casei, fui morar com meu sogro e começou assim, a gente não tinha dinheiro para nada. Mas para quem já enfrentava dificuldades financeiras, manter uma família tornava-se cada dia mais complicado. Muitas vezes meu sogro foi fazer compra para a gente, muitas vezes pagou água, pagou luz para a gente não ficar sem água, sem luz em casa. Em uma casa que falta tudo, é difícil manter o amor em primeiro plano. E com isto, as brigas entre o casal tornavam-se cada dia mais frequentes. Nossa vida virou literalmente um inferno, porque a gente não tinha dinheiro para nada, dependia dos outros para tudo. E virou assim, foi uma rotina de brigas e discussões. Ela falava, eu não entendia, gerava briga. Às vezes eu falava, ela não entendia, ali já era uma discussão e virava uma briga terrível. Falta de estrutura emocional, crise financeira e desgaste no casamento. Vivendo esta situação caótica, João se via sem esperanças. Mas no momento de reflexão, ele decidiu conhecer a igreja que sua sogra estava frequentando. A Igreja Universal do Reino de Deus. E durante a semana, eu que levava ela. E nesse meio tempo, a gente foi conversar com um homem de Deus. E ele começou a nos instruir. E a gente viu que, assim, pouco tempo, começou a mudar o nosso casamento. Sabe? Não foi do dia para a noite, mas começou gradativamente, começou a mudar. Foi na Igreja Universal do Reino de Deus que João ouviu falar pela primeira vez sobre a Fogueira Santa. Ele não teve dúvidas. Creu que ali estava a oportunidade de mudar radicalmente toda a sua história de sofrimento. O que havia aprendido até então foi evidenciado por meio da fé que ele decidiu efetivar quando, em espírito, subiu ao Monte Sinai por meio do seu sacrifício no altar. Em pouco tempo, João pôde perceber que Deus lá do céu viu sua fé, ouviu seu clamor e enviou as mudanças que ele tanto necessitava. E quando eu depositei o meu voto no altar, na hora que eu desci, eu tinha plena convicção que a minha vida já tinha mudado. Embora não tinha acontecido assim fisicamente, mas espiritualmente eu já tinha sentido que tudo tinha mudado. E realmente começou a mudar. Maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode se eu crer. Eu permaneci num serviço, até fui convidado para montar minha própria empresa, com outra empresa em outra cidade vizinha, que eles iam começar a mandar o serviço para mim. Eu saí, montei, aluguei um barracão e montei. E Deus foi me prosperando de uma maneira toda especial. Deus me deu condição de comprar 2 terrenos, eu estava atrás de um para montar a sede da minha empresa. Deus me deu condições de 2. Montei o meu galpão de 500 metros quadrados. Então as conquistas foram assim, extraordinárias, porque o que eu tenho hoje, eu nunca imaginei conquistar. E Deus me deu uma família maravilhosa, restaurou assim, sabe, todas as áreas. Para vocês terem uma ideia, eu moro numa casa que tem aproximadamente uns 16 cômodos.
A gente está começando a construir uma piscina, que a gente comprou a casa, não tinha, então a gente já está fazendo a piscina. E antes eu não tinha dinheiro para tomar uma xícara de leite. Hoje eu como o que eu quiser, vou nos melhores restaurantes quando dá vontade. Sabe? A gente veste o melhor. Antes eu comprava roupa usada, hoje não. Hoje eu posso ir em qualquer lugar e comprar. E a vantagem, eu não preciso ficar pedindo parcelado. A gente pode comprar à vista, porque Deus tem transformado a nossa vida financeira. Hoje, João é um homem feliz, completo. A família é testemunha da mudança que ele pôde experimentar. As conquistas refletem a continuidade de uma vida de sucesso. E sempre otimista, ele tem na fé racional, evidenciada na fogueira santa do Monte Sinai, a ferramenta certeira para tudo o que ousa realizar. Porque eu tenho certeza e a plena convicção de que cada fogueira santa que eu participo é um novo alvo que eu vou alcançar.